Chega Guilherme, trabalha lá para o lado direito, Castelli tenta levar para o fundo. A marcação aparece para cortar. Olha o Legal livre! Livre, Legal, pintou um golaço! Gol! Completo, San Lorenzo. Gianluca Legal que pasa, lo deja en el camino a Mariano Quinteiros y fusila a este Cato. Antes del minuto, Barraca Central se ponía 1-0. Gol de Gianluca Legal. Recordemos que el Barraca... Olha o River Plate, 3 para 2. Milagre Melo, gol! Gol! Mal. Recupera o River Plate, vem para cima. Que bola pro Legal, bateu! Tá lá! Gol do River! Gol, né? Evitando o que seria o gol de empate do River. Olha o gol! Legal! Gol! Patada ninja literal. ¿Cómo? Patada ninja literal. El enganche de Eliseo Romero.